Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo vai tudo bem, graças a Deus. Aqui é Viviane do canal Viva Bolos e Receita e vim trazer mais uma receitinha para o canal. Como sempre, sempre fácil e deliciosa. E hoje a gente vai fazer um delicioso sorvete americano de três camadas. E vamos lá para os ingredientes? Pronto, meus amores, como o nosso sorvete é de três camadas, eu vou falar os ingredientes de cada camada que nós vamos fazer. Essa é a primeira camada, vamos precisar de uma latinha de leite condensado da marca de sua preferência, 4 gemas já peneirada, minha gema já tá, 1 colher de sopa de amido de milho e 2 caixinhas, a mesma medida de leite. Vamos lá preparar. Vamos colocar o leite condensado. Essa é a nossa primeira camada. Vou deixar a caixinha aqui que a gente vai precisar. A gema. Como falei, peneiradas. Vou colocar logo o amido. Vou dar uma misturadinha. Para depois a gente acrescentar o leite. Já misturou tudo bem. Agora vamos colocar 2 caixinhas de leite. Uma. Duas. Agora vamos para o fogo mexer nosso creme. Pronto, meus amores. Vocês vão ficar mexendo até dar o ponto sem parar. E daqui a pouco eu volto para vocês mostrando o ponto do nosso creme. Pronto, meus amores, já deu o ponto que eu queria. O nosso creme, que delícia, viu, gente? Vale super a pena vocês fazer. Pronto, agora eu vou deixar cozinhar por 3 minutinhos e vou colocar na travessa e a gente vai fazer a segunda camada. Pronto, meus amores, peguei a travessa e vou colocar o nosso primeiro creme, que é a nossa primeira camada. Ai, que cheiro maravilhoso. Aqui mesmo a gente vai mexer a segunda camada, não tem problema. Deixa eu espalhar aqui e reservar. Pronto, meus amores, para a segunda camada, vamos precisar novamente de um leite condensado, a caixinha da grande, 395 gramas, 2 medidas de leite, uma colher de sopa de amido de milho e 5 colheres de achocolatado 50%. Se você for usar, eu estou usando chocolate 50%. Se você for usar achocolatado, coloque 9 colheres. E vamos dar início à segunda camada. Como eu falei, na mesma panela que a gente fez a primeira, não tem problema. E eu vou deixar na descrição do vídeo
a quantidade dos ingredientes de cada camada. O chocolate, o amido, agora vamos misturar. Uma caixinha dois. Agora vamos para o fogo mexer. Pronto, meus amores, mesmo processo. A gente vai mexer sem parar até formar um creme. E daqui a pouco eu volto com o resultado para vocês. Pronto, meus amores, já deu ponto. Agora eu vou deixar cozinhar um pouquinho. Esse de chocolate, vocês acrescentem mais uma colher de amido, porque ele não ficou num ponto muito bom. Agora, depois que eu coloquei mais uma colher, aí deu ponto. Pronto, meus amores, agora eu vou colocar a segunda parte com cuidado. E agora a gente vai fazer a terceira parte. Pronto, meus amores, a terceira camada vamos precisar de 5 claras, uma caixinha de creme de leite e 10 colheres de açúcar. Primeiro vamos bater a clara em ponto de neve. Meus amores, agora vamos acrescentar o açúcar aos poucos. Pronto, meus amores, aqui o ponto. Olha como tá firme. Agora a gente vai acrescentar o creme de leite aos poucos. Agora vamos colocando aos poucos o creme de leite. Pronto, meus amores, agora vamos colocar a terceira camada e a última, né? E vamos levar para o congelador, o freezer, por cerca de 6 horas. Também você pode fazer de um dia para o outro, tá bom? Vamos colocar e levar o freezer. Pronto, meus amores, ficou pronto o nosso delicioso sorvete americano. E agora vamos partir e vamos provar essa delícia. Olha para aqui, meus amores. Uma delícia, meus amores.
Essa foi a receitinha de hoje. E você vai fazer ou vai ficar comendo com os olhos? É uma delícia, viu? Eu indico que você faça. E você que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, deixe bastante curtida, compartilhe esse vídeo e que Deus abençoe você e sua família. E fique com Deus. Tchau!